Bom dia, vamos de dica rápida. Vou deixar passando aqui na tela os nomes dos efeitos sonoros que eu utilizo na abertura de quase todos os meus vídeos para esses letterings. Eu busco eles no aplicativo CapCut, ali em áudios, efeitos sonoros, mas hoje a maioria dos aplicativos já tem. É um somzinho de clique de câmera, de mouse, um poing. Cada palavra eu uso um efeito sonoro diferente. E o que eu faço para encontrar eles com mais facilidade é salvar, que ele vai ficar ali no cantinho com os seus preferidos. Aí você não precisa ficar buscando sempre, sabe? Gostou da dica? Então manda um alô aqui na DM para eu continuar trazendo essas dicas rápidas aqui nos stories para vocês.